Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Wadi. A gente está aqui com uma novidade, um vídeo é informativo. Vários canais falaram que o Santander ia lançar o cartão América Express, algumas pessoas chamam de Amex. Ai, ele já lançou, né? Tá? Em pré-lançamento. Você já pode pedir. Eles também estão enviando e-mail. Para alguns correntistas oferecendo o cartão. Cartão Santander, American Express, pré-lançamento exclusivo para correntistas. Aproveite os benefícios. Qual é o lance aqui? Antes, o American Express era um cartão que ele era exclu exclusivo do Banco Bradesco, só lá tinha cartão American Express da minha família duas pessoas tiveram o cartão American Express e meu irmão que eu também dou dependente ele, ele já teve dependente do American Express que foi o, o azul então tá aqui ó escolha o cartão ideal eles têm os, os três mas ele só botaram à disposição o Golden e o Platinum mas eles têm um Black também ele vem no caso Deste daqui vem com o nome Santander porque é do Banco Santander. Aí vamos lá. Esse é o Golden. Santander America Express Golden Card. Mais conforto para o seu dia a dia. E viagens. Como descontos em lojas, restaurantes e seguros. A cada um dólar gasto, acumula 1,2 pontos. Que nunca expira nos programas Esfera. Membershop Households House e esse cartão não tem limite de crédito pré-estabelecido a renda acima de 8 mil reais mês e anuidade em 12 de 45 e 83 porque isso aqui é o Golden tá aí aqui embaixo aqui você pode me quero isso Já já a gente tenta para ver. Aí aqui é o Platinum. Eles não botaram Black aqui, mas eles têm também o um Black. é isso aqui é no próprio site do Santander. Santander America Express Platinum Card. Acesso ilimitado a, a Londres America Express e dois acesso às salas VIPs que só acho que essa é sala deve ser sala VIP lá nos Estados Unidos. Dois acessos à sala VIP Priority Pass, que é o que também os cartões Black daqui do Brasil dão. Até mais acesso à sala VIP e tá? tal, os cartões daqui dão, tipo o C6 Black Carbon, o do Original, o do Banco Itaú, tá que é o personalité, mas tem também o... o o do IT Não, do Inter O Inter também tem um cartão Black E caso quem conseguir outra violeta do Nubank Também dá esse acesso Esse cartão não tem limites De crédito Pré-estabelecido Esse daqui já, ó A renda acima de 20 mil mês. E a anuidade 12 De 120 e 83 Esse aqui tem a anuidade mais cara Aí, ainda não é correntista? Receba as informações sobre benefícios e lançamentos em primeira mão. cadastre se Aí, as, exclu as exclusividades do cartão, né? Não viva a vida sem o seu. Ó, oh, aqui legal. As exclusividades. Acesse a plataforma de benefícios da America Express. Confira. Acesso seguro a viagens e para o seu dia a dia, como seguro proteção de compras, cobertura para carros alugados, seguro emergencial, porque isso aqui já tem no, nos cartão Black, né? Essas coisas aqui que estão falando. Contra, tá, é, contrate cartões adicionais que contam com os mesmos benefícios do titular e com 50% de desconto off. Na anuidade, no caso o titular é metade do valor da anuidade Além disso Você pode gerenciar os limites De todos os seus cartões na palma da sua mão Pelo Santander Pelos canais Santander Amex E parece que isso aqui não vai Para o Huawei, não, pelo que eu entendi ali Pensando em você Juntamos o programa de... Fidelidade Santander American Express com o Santander Amex. Com ele você acumula pontos que nunca expira e tem acesso aos parceiros exclusivo Esfera, Membershop e Resold. Você Resold também tem no, no banco. Ao pagar a primeira fatura você ganha pontos Esferas. Gold ganha cinco mil pontos ao pagar a primeira fatura em valor de um mil ou mais. Platino ganha dez mil pontos ao pagar a primeira fatura no valor de cinco mil ou mais. Interessante. Aqui, se você for fazer, você vem aqui, ó. Quero, aí vai para a parte do Santander onde você vai colocando seus dados para começar, digite seu CPF e sua senha multicanal porque aqui no caso, eles estão fazendo para quem tem conta no Santander, tá? Quem não tem conta não consegue fazer o pedido desse cartão. A pré a pré-venda dos cartões Santander Amex é exclusiva para clientes correntistas Santander. Se você ainda não tem é correntista, abra sua conta, tá vendo? Em abra sua conta santander.com Então só pode pedir ele quem tem realmente conta no Santander. Quem não tem, não consegue fazer. Talvez lá para o futuro eles permitam, mas no momento é para quem tem contas no Santander. E eles estão enviando e-mails também convidando, né? E os correntistas eles selecionam e mandam esse convite. É isso aí gente, o vídeo é informativo, eu tenho parceria com o PagBank, quem quiser alguma máquina do PagBank, só acessar o link que deixo no canal e executar essa compra para ser feliz. Moderninha Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash, LED, sistema operacional Android 4G, Moderninha X também. Eu também tenho, são seis máquinas do PagBank, parceria com a C6P, com a Tom, é com o Auto que você faz a compra. Eu também tenho parceria com o Mercado Pago, Point Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash, LED, sistema operacional Android 4G, a máquina também é sua. E esta máquina você consegue quando acessar o, o perfil né o meu link vai ter lá as três máquinas você pode escolher lá tem o kit de QR Codec também né que você também pode comprar é 25 reais eu vi ontem eu tava no shop de boa viagem e na praça de alimentação todas as lojas tinham esse kit de QR Codec bem, achei bem interessante porque eu pensava que eles trabalhavam mais com outras máquinas tipo assim rede Cielo, mas eu vi mercado pago só deu mercado pago lá na praça de alimentação achei muito interessante eu tive ter vontade de, de filmar para mostrar a vocês, mas como tinha muita gente, às vezes as pessoas não gostam de ser filmada, né? mas eu fiquei achei isso muito curioso esses kits de QR code que tá tudo lá na praça da alimentação do do da praça da alimentação do maior shopping de Pernambuco é, e tava em tudo, McDonald's, em, em Bobes, Kibug, tá em tudo, tudo mesmo. achei bem interessante, para mim foi bem curioso. acho que eu vou até comprar para mim Obrigado a todos que acessam o canal. Veja os comerciais que ajudam o canal. Um abraço. Tchau, tchau.